seu pé direito. Pessoas, porque a música. Relendo
Thank you.
Thank you.
Esta vida agitado está, me trazendo medo e dor. Ao final da minha luta, a eternidade está. Prossigo até o porto alcançar. Que alegria ao desembarcar, no céu encontrar Jesus, tocar sua mão, a mão do Senhor, e então respirar do puro ar celeste. Enfim, estou. A morte escurece o
sozinho sinto frio. Ao final do escuro túnel abre-se um clarão. Oh morte, onde está tua vitória? Que alegria ao desembarcar, no céu encontrar Jesus, tocar sua mão, a mão do Senhor, e então respirar do puro ar celeste. Enfim, estou na glória. Cheguei ao meu lar. Que alegria ao desembarcar, no céu encontrar Jesus, tocar sua mão, a mão do Senhor.
Thank you.
Alô? Alô? Nós estamos reunidos nessa tarde, um momento muito difícil para a Igreja Adventista aqui em Tatuí, em toda a divisão sul-americana, devido ao abrangente trabalho realizado pelo pastor Zinaldo. Antes de nós anunciarmos o hino que vamos cantar, orarmos, alô, um recado à irmã Lenice. Ela pede à igreja, aos amigos, que a perdoe. Ela não tem condição, gostaria muito de agradecer com um abraço a todos vocês. Ela gostaria muito de abraçar todos, um a um. Mas a condição de saúde dela, nesse momento, não permite que ela o faça. Então, ela pede que a igreja compreenda e a perdoe por não poder abraçá-los. Num momento futuro oportuno, ela poderá abraçar a cada um e agradecer o seu carinho, suas orações e preocupação por ela. Tá bom? Antes de nós cantarmos, me permita dizer duas palavras sobre o pastor Zinaldo. Foi minha ovelha e mentor ao mesmo tempo, nos últimos 4 anos. Ele e a esposa me ajudaram sobremaneira na direção da Igreja do Ternura. A primeira vez que eu vi o pastor Zinaldo, eu estava lendo a meditação matinal, naquele ano, e eu estava caminhando ali à margem do córrego Manduca, e se você caminha, você ouviu várias vezes ali, num passo apressado, e ele passou por mim, não reconheceu, eu segurei e falei, tudo bem? Ele olhou e disse, sem óculos, sem terno, não sei quem é você. Eu falei, não tem problema, mas eu sei quem é o senhor. Conversamos um pouquinho. Eu cheguei em casa e disse para minha esposa, encontrei na caminhada o pastor Zinaldo. Não é desrespeito o que eu disse a ela, eu estava me referindo ao tamanho. É um hominho de fé. Descansa um gigante, apesar de uma estatura pequena. Ele sempre foi divertidíssimo. Eu chegava na igreja, a primeira coisa que eu fazia era implicar com ele, porque no frio ele estava agasalhado demais, e no verão parece que ele também sentia frio. E eu sempre dizia, não acredito. Saudades que ficarão, mas eu tenho certeza que como família e como igreja, nós mantemos a mesma esperança que ele. A certeza da volta de Jesus. Nós vamos cantar o hino que ele insistia em cantar quando pregava. E eu gostaria que você participasse. Hino Tu És Fiel, Senhor. Vai ser projetado e você pode participar cantando. Filhos sabem que não
favor, feche seus olhos. Vamos orar. Nós te louvamos. Mesmo no momento de dor e sofrimento, nós te louvamos. Nós te louvamos por tudo que aprendemos e vivemos na companhia do pastor Zinaldo. Nós te louvamos pela certeza da volta de Jesus. Nós te louvamos pela certeza da ressurreição. Nós te louvamos por tanta esperança, pelo amor cristão e por esta igreja. E ao louvarmos o teu nome, ao te adorarmos neste momento, ao lembrarmos de tudo que o pastor Zinaldo representou para esta igreja e para cada um de nós, que sintamos a tua presença, o teu carinho, o teu abraço. Oramos em nome de Jesus. Amém. Nessa tarde nós estamos aqui para a homenagem derradeira a uma pessoa que foi especial. Eu tive o privilégio de trabalhar com o pastor Zinaldo 8 anos. Mas a nossa vida se aproximou bastante. Foi no último ano do pastor Zinaldo na CPB. Nós fomos para San Antônio, para a Assembleia da Associação Geral. O pastor Zinaldo não ficou bem de saúde lá e teve que ser internado. E todos os dias, de manhã e à tarde, eu passava lá para ver a irmã Lenice e vê-lo. E ele me dizia: me conta o que está acontecendo lá na Assembleia. Foi só uma pneumonia. Mas nesses dias lá, nós ficamos muito próximos. E eu lembro com muito carinho de muitas conversas com o pastor Zinaldo nesses dias no hospital e da irmã Lenice. Zinaldo Azevedo Santos, filho de um sapateiro e uma operária. Nasceu no dia 9 de setembro de 1949, em um lar adventista, no município de Cruz das Almas, no interior da Bahia. Desde cedo demonstrou vocação para o ministério pastoral. O que o levaria a servir a igreja? Por 40 anos. Sua trajetória na organização adventista, na igreja, teve início com o chamado para ser auxiliar do pastor da Igreja Central de Salvador, na Bahia. Posteriormente, foi pastor nas congregações de Jequié, Aracaju e Belo Horizonte. Além de ter trabalhado como pastor distrital, atuou em departamentos da igreja. Foi diretor de mordomia na antiga Missão Nordeste. Também foi secretário ministerial e evangelista na Missão Bahia, na Missão Central Amazonas e na União Norte Brasileira. Em 1990, pastor Zinaldo foi chamado para trabalhar na editora Casa Publicadora Brasileira, onde teve uma atuação destacada na área editorial, estando à frente da revista Ministério e de outras publicações. Sua contribuição à revista Ministério foi marcada por coerência, equilíbrio e comprometimento. Passou um terço da sua vida na CPB, servindo à instituição por mais de 25 anos. Por meio de muitos textos que escreveu e dos sermões que proferiu até o fim da sua jornada, exerceu grande influência, oferecendo alimento intelectual e espiritual a gerações de pastores. Muita gente foi iluminada e inspirada pelas mensagens do pastor Zinaldo, por seus artigos, por suas falas, por sua vida. Ele foi sensível às necessidades da igreja e dedicado
ao ministério. Sabedoria e discrição são palavras que poderiam defini-lo bem. Pastor Zinaldo era discreto. Pastor Zinaldo caminhava tranquilo. Amava pregar. Era um excelente orador. Suas mensagens eram objetivas, profundas e centradas nas Escrituras. Em um momento tão complicado como foi a pandemia do Covid-2019, Pastor Zinaldo trouxe mensagens de motivação, consolo e esperança para milhares de leitores, pois o devocional de 2020 foi escrito por ele. Enquanto as pessoas estavam trancadas em casa, eles ouviam a voz do Pastor Zinaldo, as suas mensagens, as suas considerações, a sua motivação. Era um editor que nunca perdeu o seu coração de pastor. Em seu último editorial na revista Ministério, disse que enquanto houvesse uma centelha de vida consciente nele, se deixaria gastar pelo Mestre. Ele pregou até o último sábado que ele teve consciência. Ele cumpriu a promessa que ele fez no editorial. Essa foi a sua marca na sua existência. Um legado que continuará inspirando pastores, jovens, líderes, membros da igreja. Em uma das suas últimas entrevistas que concedeu para a série Pioneiros de Luz, produzido pelo Centro Nacional da Memória Adventista, Pastor Zinaldo concluiu a conversa com um apelo pastoral. Ele disse: "O mundo está na UTI, respirando por aparelhos. Entre tantas perguntas sem respostas e situações negativas que têm surgido com frequência cada vez maior, é tempo de a gente se apegar ao assim diz o Senhor." Essa foi a mensagem que ele deixou na entrevista. Pastor Zinaldo viveu 74 anos e alguns dias. Comemorou seu aniversário junto com a família, com as filhas. Ontem conversava com a Aline e ela me dizia assim: papai era muito centrado, mas a gente gostava quando ele saía da linha. Ele era divertido, ele era engraçado. Um homem que viveu com 4 mulheres. Pastor Zinaldo foi casado com a irmã Lenice por 47 anos. Deixa a esposa, as 3 filhas, Aline, Evelyn e Denise, os netos Luísa, João, Lili e Ben. Daqui uns dias, Jesus vai voltar e vocês vão se reencontrar com Ele.
o céu a Jesus. E o perfil de pessoas que vão morar no céu é o mesmo perfil do pastor Zinaldo. É o perfil da família dele. É o perfil da Lenice também. Cheguei na CPB no início de 1987. Em 1990, fiquei conhecendo uma família maravilhosa. Ficamos amigos. E a Lenice, no tempo que trabalhou ali depois da escola, levava a sua paz, a sua tranquilidade, a sua calma. Sei que seu coração está mais agitado agora, neste momento. E o pastor Zinaldo transmitia também aquela serenidade dele, sua postura pastoral. Uma pessoa exemplar, um amigo querido, um amigo que a gente aprendeu a amar, a respeitar, com quem a gente dialogava. Não era aquele amigo que às vezes a gente saía caminhando por lá todo dia na hora do almoço, mas era aquele amigo querido que a gente podia conversar e sempre tinha uma palavra de sabedoria. É um amigo que, quando eu assumi a função de editor-chefe da editora, em 2014, a gente começou a introduzir algumas mudanças. O pessoal aceitou muito bem, mas teve um dia numa reunião que a gente teve uma pequena tensão. E depois ele foi lá, não com ele, com outro colega. Ele foi lá, me abraçou, orou comigo e disse: vai ficar tudo bem. Como não amar um amigo assim? Uns dias atrás, não tão poucos dias, mas também não meses, nós tivemos a oportunidade de almoçar juntos para discutir um projeto de um outro pastor que gostaria que a gente desenvolvesse. Tivemos dois almoços para tratar desse assunto. E foi uma alegria estar ali com ele, um privilégio. Mas é difícil acreditar que depois de alguns dias a gente está se despedindo do nosso amigo, pastor Zinaldo, aqui. Mas assim é a vida, é frágil, é rápida, é passageira, é fugaz, como os poetas bíblicos dizem. E ele gostava de poesia, e falava bonito, e ele certamente concordaria que a vida é frágil. Muito bem, depois que a família expressou o desejo de que eu tivesse uma participação nesta cerimônia, eu articulei uma mensagem para apresentar aqui nessa tarde. Porém, depois eu resolvi assistir o vídeo inteiro, a palestra, não a palestra, mas a entrevista que ele deu para o Arquivo da Memória Adventista. E eu tinha curiosidade de saber qual era o versículo preferido dele. E nem a família sabia, porque ele gostava de muitos versículos da Bíblia. Ele gostava muito de música, cantava música. Um pouquinho antes do acidente dele, que acabou chegando até a sua morte, ele passou bastante tempo cantarolando um hino. Não é verdade, Aline? Pois é, esse pastor Zinaldo apreciava o quarteto, Arautos do Rei, muito, e outros quartetos também. Pregação era a vida dele, música era a vida dele. Então, depois de delinear a mensagem dessa tarde, de repente eu descobri que eu deveria mudar, porque, embora não soubesse qual era o versículo preferido dele, predileto, e nem a família tivesse muita certeza, eu sabia que o tema era preferido dele, porque ele pregou inúmeras vezes, mas ele fez uma confissão, e a gente vai ouvir esse trechinho de perto de um minuto aqui dessa entrevista. Infelizmente, a qualidade do vídeo não está muito boa, mas vai dar para a gente ouvir a voz dele aqui. Até algum tempo eu pensava o seguinte: é muito difícil eu dizer qual é o meu verso predileto, assim como qual é a música predileta, qual é o herói bíblico predileto. Música e texto depende, eu acho, do tempo, lugar, da ocasião e até de pessoas, né? Porque a música nos leva para perto de pessoas, até
e tudo nos faz lembrar de situações vividas especificamente em um lugar, em um tempo, com alguém. Mas eu, relendo muito os escritos de Paulo, eu pensei, se um dia me colocarem contra a parede, eu tiver mesmo que dizer um verso predileto, eu vou dizer, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Esse é o meu verso. Esse é o meu verso. A minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Se esse é o verso dele, eu só poderia fazer uma reflexão nessa tarde sobre a graça. Mas ele não falava apenas de graça, ele falava de glória também. Em 2020, quando foi publicado o devocional de Coração a Coração, com seu tom pastoral, ele fez uma dedicatória para a Luciane e para mim, e logo no comecinho, nos agradecimentos, a primeira frase ele disse: a Deus pela graça a mim revelada, concedendo-me vida, salvação em Cristo Jesus e a vocação pastoral. Depois da graça, depois de mencionar este aspecto, aí ele vai para os agradecimentos para a família. Quando a gente vai logo na apresentação, ele cita uma frase que ele ouviu num sermão: tudo o que começa com a graça leva à glória. Mais embaixo ele diz, diante de algumas coisas que ele mencionou, como duvidar de que pela graça de Deus chegaremos vitoriosos à glória? Que seria de nós se não fosse a graça divina? Para onde iríamos? Quanto mais eu olho para mim, mais apaixonado e agradecido eu sou pela graça. E não conheço nenhum cristão que tenha razões, motivos para minimizar tal sentimento a respeito de si mesmo. Ele estava absolutamente correto. Porque se nós conhecemos a nossa realidade, de qualquer um de nós, como não valorizar a graça de Deus? Mas ele acrescentou essa dimensão da glória, que aparece em alguns lugares do seu devocional. Aqui, ainda finalizando a apresentação, ele disse: enquanto à sombra da graça trilhamos a jornada cristã até a glória, que o Senhor cumpra seus propósitos em nossa vida. Graça. Esse era o verso. Esse era o tema. Mas com glória também. A graça o sustentou durante a sua caminhada de pastor, de cristão, de pai, de esposo, mas ele tinha esperança na glória. E eu gostaria rapidamente de incluir estas duas dimensões. E reforçando a importância deste tema para ele, eu gostaria de mencionar aqui duas coroas cujas frases foram apresentadas pela família como frases que marcavam a vida dele. E uma dessas frases é: sou grande pecador, mas com um grande Salvador. E a outra frase é: a minha graça te basta. A minha graça te basta. Não precisa mais nada, apenas a graça. Porque a graça, ela não é apenas para o dia a dia. A graça é o que nos sustenta e nos levará a glória também. A graça é o que trouxe Cristo aqui. A graça é o que expressou, derramou o amor de Deus aqui no mundo. E levou Jesus à morte, mas à ressurreição também. E essa graça que era do nosso amigo, querido pastor Zinaldo, é nossa também. Antes de ir ao texto bíblico que serviu de base para esse pensamento, para esse sentimento dele, eu gostaria de apresentar algumas frases que ele colocou neste devocional. Uma delas: revelação redentora do amor de Deus em Jesus Cristo pela humanidade. A graça dispensa
complementos. Pela graça, Deus aceita o inaceitável, toca o intocável, leva-o a se tornar amigos dos sem amigos, capacitar os fracos e preencher a vida vazia. Com nossas carências espirituais, podemos nos aproximar livremente, buscar e receber a graça, conforme disse alguém, como se segurássemos uma xícara diante de uma cachoeira. Celebremos a graça, ela será nosso cântico pelos séculos da eternidade. Mais algumas frases bonitas selecionadas aqui deste devocional de coração a coração. A graça é suficiente para tudo em nossa experiência cristã. Ela nos sustenta e fortalece. Por causa dela somos aceitos, perdoados e salvos. Nossa inteligência não basta. Nossos recursos financeiros também não. Nossos amigos ajudam, mas não resolvem tudo. Só a graça é suficiente. Só a graça é suficiente para momentos como este. Só a graça é suficiente para o nosso convívio, para a vida em família, para a esperança que nós temos. Somente a graça. E caminhe um pouquinho mais aqui, e se você tem o seu devocional, você pode ver que nós encontramos várias menções à graça e à glória também. Aqui ele coloca um texto intitulado Graça Levada a Sério. A graça nos possibilita muito mais do que temos ouvido, cantado, falado e escrito sobre ela. De fato, desde nossa concepção, temos recebido mais graça do que merecemos. Tendo aberto as portas do favor de Deus em relação a nós, a graça ilumina o novo caminho a ser trilhado em santificação, de mãos dadas com Jesus. É infinitamente valiosa para que seja tratada como algo sem valor. Esqueça seus títulos, esqueça sua condição socioeconômica e acadêmica, esqueça seu status na igreja ou fora dela. Considere simplesmente a graça. Afinal, ela é o caminho pelo qual Deus nos conduz à verdadeira glória. Pastor Zinaldo, nosso querido amigo, pregou muitas vezes sobre a graça. Mas eu gostaria de chamar a atenção de vocês e lembrar a família que ele acreditava muito na recompensa de Deus, na glória de Deus também. Eu tenho mais algumas citações, mas vou parar agora e vou abrir a palavra aqui no texto que motivou essa reflexão sobre a graça. Está no capítulo 12 de 2 Coríntios, especialmente o versículo 9: a minha graça é o que basta para você, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. Isso aqui foi dito pelo próprio Deus ao apóstolo Paulo. O pastor Zinaldo disse que caminhou pelos escritos de Paulo, considerou, pensou, e para escolher um versículo, ele disse: é este aqui que marca a minha vida. E quando alguém escolhe um versículo bíblico, não é simplesmente para expressar, talvez, um versículo que a gente gosta de falar no pôr do sol, ou em algum momento, é porque aquela mensagem toca a vida. Se perguntasse para mim, eu tenho um versículo que já há um bom tempo caminho com ele, que é o versículo de muita gente, mas que toca a minha vida. É claro, São João 3,16, porque Deus amou o mundo, que tem que ver com graça também, para salvar todo aquele que crê. Eu creio em Cristo. Zinaldo cria. Ele escolheu uma outra vertente, mas que está relacionada com o amor de Deus, a graça de Deus. Este capítulo começa falando de um homem que foi ao mais alto céus. Ele foi arrebatado. O versículo aqui que fala, versículo 2, que ele foi arrebatado até o terceiro céu, usa um verbo
que o verbo harpazo, relacionado com ele. É o mesmo verso que aparece lá para aqueles que serão arrebatados lá em Tessalonicenses, 1 Tessalonicenses 4 e 17. Paulo foi arrebatado em vida, os outros serão arrebatados depois. O mesmo verbo, na sua forma um pouquinho diferente, mas o mesmo verbo. E esse homem maravilhoso chamado Paulo foi arrebatado. E ele viu coisas maravilhosas ali do céu, mas ele foi proibido de falar sobre essas coisas. Ele não podia contar sobre as coisas que ele viu. Mas tem algo que ele podia contar, que é sobre a graça. Porque a graça diz respeito à nossa realidade neste momento. Para Paulo, o começo foi o céu, sobre a glória. Mas ele teve que vir da glória para o sofrimento. O pastor Zinaldo trabalhou com a graça que ele herdou de Paulo. Mas a glória o aguarda quando Jesus voltar aqui na terra. Amém? A glória o aguarda e aguarda a cada um de nós. O apóstolo Paulo, ele queria uma mudança na sua vida. Ele queria uma troca. Ele queria que a vida dele mudasse. Mas Deus disse que não. Ele não teria uma permuta, uma substituição da condição de vida dele, mas ele teria uma transformação. Às vezes, na nossa vida, nós queremos uma substituição. Eu deixo isso que está me incomodando e quero algo que vai trazer felicidade. Mas como Paulo disse, Deus disse para Paulo, Paulo, no momento não. Você é tão bom que você pode se orgulhar. E por isso eu prefiro que você continue com o seu problema, com os seus desafios, que ele chamava de espinho da carne, ou mensageiro, que no original é anjo, anjo de Satanás, para que você se mantenha humilde. E você vai trabalhar com base na minha graça, no meu poder, no relacionamento comigo. É assim que eu quero você. Paulo descobriu isso, que quando ele era mais fraco, ele se tornava mais forte. E sabe o que, que Paulo começou a dizer? Eu me glorio na minha fraqueza, no meu sofrimento. Como gloriar na fraqueza? Como gloriar nos desafios? Como gloriar na doença? Na morte? Mas às vezes a graça ensina algumas coisas para a gente. E a gente se torna mais humano e mais confiante em Deus. E em certos momentos nós passamos a não só conviver com a fraqueza, com a dificuldade, mas a se gloriar, né? Nós passamos a nos gloriarmos nessa dificuldade, se Deus estiver conosco. E Deus estava com Paulo e com Sinal também. Nessa intersecção entre a visão do céu e a triste realidade aqui da terra, Paulo aprendeu a viver pela graça. E Zinaldo aprendeu a viver pela graça também. Só um parênteses, estou vendo ali o pastor Márcio. Foi o pastor Márcio que mencionou aquela frase que ele colocou na apresentação ali no sermão. Tudo que começa com a graça leva à glória. Devido crédito aqui com o pastor Márcio, não sei se é a frase dele, mas bonita, e leva realmente à glória. Mas aqui, Deus então agora diz: a minha graça é suficiente. O que é uma coisa suficiente? É uma coisa que chega, que basta, que você não precisa de outras coisas. Que resolve, algo que resolve o seu problema, a sua vida. E Deus disse de uma maneira aqui para Paulo, o verbo que ele usou, é como se Deus estivesse falando para ele: eu vou dizer isso aqui de uma vez por todas, para o resto da sua vida. Este é o teor do verbo. A minha graça é suficiente para você. A graça de Deus era suficiente para Paulo. Porque Deus era suficiente para Paulo. Para Paulo, Cristo era a vida. Deus, Cristo, estamos aqui na mesma dimensão. E por isso, por Deus ser suficiente, a graça era suficiente, não precisava mais. E Zinaldo descobriu essa dimensão. O apóstolo diz que ele gloriaria nas suas fraquezas, para que sobre ele
repousasse o poder de Cristo nas suas fraquezas. Será que Zinaldo, nascido lá em Cruz das Almas, no dia 9/9/49, quase 50 anos casado ali com a Dona Lenice, será que em alguns momentos ele olhou para a família, de onde ele veio, simplicidade, e disse: Deus me deu o privilégio de ser um ministro, um pastor? Será que em algum momento ele sentiu o mesmo que Paulo? Será que eu sou suficiente para os desafios? Como a maioria já sentiu? Quem é suficiente para isso? Para ministrar o evangelho? Talvez ele tenha pensado nisso aí, nos desafios ao longo da carreira dele. Mas a graça o sustentou. E mais do que isso, a fraqueza pode ter uma dimensão de poder, como diz Paulo. O poder de Deus se aperfeiçoa na fraqueza, quando a gente não tem nada para dar. Então daí Deus vem e pode usar com mais poder, com mais força. Porque quando eu sou fraco, então é o que eu sou forte. Porque Deus é suficiente. Na sequência aqui, nós vemos que Deus não deu uma explicação para Paulo do porquê não tiraria o problema dele, o desafio dele, o espinho dele, o mensageiro do sofrimento, que ele chamava de mensageiro de Satanás. Deus não deu explicação. Talvez Deus não dê explicação para você. Lenice, Denise, Aline, estou na ordem certa, né? Evelyn, os demais aqui, talvez Deus não dê uma explicação como não deu para Paulo. Mas ele quer dizer para vocês: a minha graça é suficiente para este momento, para vocês atravessar este momento aqui que vocês precisam de graça, até chegar à glória. Porque a graça, ela permite que a gente chegue até este momento. E esse texto é maravilhoso. Tem a palavra paraíso que aparece aqui. Mas eu preciso parar, que nós temos algumas partes aqui. Mas eu queria dizer uma coisa para vocês. A maior fraqueza, a maior fragilidade do ser humano é o que aconteceu aqui. É morte. É quando nós não temos mais nada. Não temos pensamentos, não temos sentimentos, não temos sonhos, não temos memória. Aquelas memórias que foram construídas desde a Bahia, desde o nascimento das filhas, por tudo isso aí, sonhos. Chega um momento que não temos nada. É a fragilidade em estado puro. Mas aí que a graça de Deus vem. Ela é suficiente para tudo isso. Porque onde tem o pecado, não o pecado, estou falando particular de uma pessoa nossa, mas o pecado como todo que traz a morte, a fragilidade absoluta, a graça abunda, ela é grande, ela cresce, ela vem e ela se torna suficiente mesmo para esses momentos, para nos sustentar e para nos conduzir até a glória, aquela glória que Deus está preparando. E o que Ele está preparando, e o que o Zinaldo disse em alguns momentos aqui, é grande demais, não tem nenhuma metáfora, nenhuma comparação, nenhuma imagem, nenhum escritor bom que consiga descrever. Ele escrevia muito bem. Mas, quando ele leu a minha meditação, ele mandou um recadinho lá, disse: você fez muito bem. Mas ele escreveu uma meditação maravilhosa. Mas, por melhor que ele tenha escrito, a gente não consegue descrever o que Deus está preparando. Mas é o que Deus está preparando. Para ele, para vocês e para todos aqueles que aceitarem a graça de Cristo. Eu vou, neste momento agora, convidar Moisés para apresentar mais uma música, mais um hino de louvor a Deus. E é um hino que fala o coração também, falava o coração do Zinaldo e da família. E depois disso nós teremos um momento aqui de homenagem ao pastor Zinaldo. Difícil falar não para você, né, Lila? Tanta gente que podia cantar essa música e o quarteto não conseguiu ensaiar, nem as outras também, mas a gente vai, se vocês quiserem ajudar, fiquem à vontade. Música.
Mais uma coisa Deus prometeu, um novo mundo vai começar, nunca mais o mal virá, nunca mais, nunca mais as lágrimas, nunca mais a dor, nunca mais o sofrimento. Só a paz e só o amor, muita alegria ao lado do Senhor. Nunca mais as lágrimas, só o amor. A história deste mundo está no fim. Virá um novo dia, Jesus voltará enfim. Um novo tempo vai começar, o Rei da Paz irá reinar. Nunca mais as guerras, fomes e aflições, nunca mais as lágrimas, nunca mais a dor, nunca mais o sofrimento, só a paz e só o amor, muita alegria ao lado do Senhor. Nunca mais as lágrimas, só o amor. Nunca mais a escuridão, só beleza e luz. Viveremos na presença de Jesus. Falecimento do meu pai, e eu convidei o pastor Zinaldo para falar algumas palavras, e ele olhou para o caixão do meu pai e disse assim: caixão do irmão Evaldo, esse é um porta-joias de Deus, e não é diferente com ele. Espero que vocês creiam nisso. Amém. Nunca mais, obrigado Moisés. Nunca mais. Outro dia eu participei também de uma cerimônia fúnebre, e ele estava lá, e eu convidei para fazer uma oração lá no cemitério. E na oração linda, como sempre, ele diz: ela viveu em amor, viveu pelo amor, morreu no amor de Cristo, e viverá pelo amor, pela graça. Seu Zinaldo, ele viveu em amor, e nunca mais teremos lágrimas, sofrimento, memória das coisas tristes do passado, um dia. Continuamos aqui, mas um dia as coisas serão diferentes numa nova ordem. Eu vou convidar o pastor Edson para que apresente uma mensagem do diretor-geral da CPB anterior,
que tinha muito carinho também pelo pastor Zinaldo. Ele não está aqui, né, pastor? Mas mandou uma mensagem. Ontem, uma das primeiras pessoas que eu avisei do falecimento do pastor Zinaldo foi o pastor Lima. Ele não está aqui em Tatuí, está em viagem, visitando a família. Mas eu sei que ele tem e tinha um apreço muito grande pelo pastor Zinaldo. E ele me escreveu dizendo, eu vou te mandar uma mensagem. E eu me comprometi com ele de ler para vocês. Foi com muita tristeza e dor no coração que recebi no início da noite de ontem a notícia do falecimento do pastor Zinaldo. Foi um amigo, um colega de trabalho na CPB por 25 anos. Pastor, editor, ministro do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo. O ser humano realmente não conhece o dia de amanhã. Não poderia imaginar que eu estaria escrevendo estas linhas para dar um até breve a um amigo de mais de 3 décadas de convivência, companheirismo e trabalho. Meus profundos sentimentos aos familiares que experimentam a dor profunda de sepultar o esposo, o pai, o irmão, o tio, o avô, o sogro e o amigo. Essa é uma perda irreparável. A tocha da esperança que ele empunhava deve ser tomada por vocês. Ele está falando para vocês. Ele desejará muito reencontrá-los no dia da ressurreição. Preparem-se para este lindo momento. Jesus é aquele que vive e tem as chaves da morte e do inferno. Apocalipse 1:18. Pode preencher os verdadeiros anseios da humanidade. Ele é o Todo-Poderoso e, ao mesmo tempo, o amigo amoroso. Ele é real, ele é o real anseio da humanidade. Foi pela palavra de Jesus que tudo se fez. Ele é poderoso Verbo de Deus. Durante muitos anos, o pastor Zinaldo pregou e viveu para publicar Jesus e sua mensagem. Agora, ele aguarda o dia em que a voz do Senhor o chamará da morte e lhe dará a imortalidade e o levará para a vida eterna. Essa é a nossa esperança. Com tristeza, saudade, dor no coração, mas com esperança, me despeço do meu amigo. Fica o legado. Professora Lenice, Denise, Evelyn, Aline e demais familiares, meu abraço fraterno, na certeza de que logo o Senhor Jesus virá acordá-lo. Assim viveremos com o pastor Zinaldo por toda a eternidade. Amém. Pastor José Carlos de Lima. Ele gostaria muito de estar aqui, mas penso que a carta que ele manda traduz os sentimentos e o carinho que ele tem por vocês. Muito obrigado, pastor Edson. Pastor, eu queria também aproveitar e deixar uma palavra da CPB para vocês. Nós temos aqui muitos membros dessa família. Hoje nós somos quase 700 pessoas que servem lá na CPB. Mas se nós contarmos aqueles que já passaram por lá e estão jubilados, nós temos muita gente. Quando uma família perde um dos seus membros, a família toda sofre. A família da CPB está sofrendo a perda do pastor Zinaldo. Ele era precioso para nós. Ele é precioso para vocês. Que o conforto do Senhor Jesus, que a graça possa preencher o coração de vocês. Sintam o abraço dessa grande família que amava o pastor Zinaldo e que ama vocês. Deus os abençoe muito. Amém. Muito obrigado, pastor Edson. O pastor Zinaldo era muito querido. Aqui está uma
pequena demonstração do carinho através dessas flores, mas ele era muito admirado e querido no meio ministerial. Eu vou chamar o pastor Wellington para que traga uma mensagem relacionada também com a área ministerial. Pastor Zinaldo, conforme foi dito aqui, foi editor da revista Ministério durante 23 anos e muito tempo nesta revista que vai diretamente para os pastores. Que mensagem você tem aqui, pastor Wellington? Saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Pastor Zinaldo, ele foi editor por 23 anos da revista e a revista, o ano que vem, vai completar 70 anos. Ele foi aquele que ficou um terço do tempo à frente da revista Ministério. Gerações de pastores foram formadas a partir daquilo que ele compartilhou na revista. Eu fui pessoalmente pastoreado por ele por 15 anos. Foi o período no qual eu tive o primeiro contato com a revista, até o período em que eu tive o privilégio de sucedê-lo como editor da revista. Ontem, quando a notícia nos chegou e foi compartilhada com os pastores, primeiro os líderes ministeriais das uniões de toda a divisão sul-americana, de toda a América do Sul, 8 países, a reação foi uma reação de tristeza, de lamento, muitas mensagens que foram apresentadas, e aqui eu compartilho as mensagens especiais do pastor Lucas Alves, nosso líder ministerial, do pastor Josué Espinosa, com quem eu conversei hoje pela manhã também, transmitindo carinho, apreço, consideração, desejando que o Espírito Santo console vocês. E eu entendo que, como associação ministerial, a gente fala em nome dos mais de 5 mil pastores que nós temos aqui na América do Sul, porque é uma revista publicada em português e traduzida para o espanhol. Hoje nós sentimos que tomba um dos grandes líderes que nós tivemos como associação ministerial. Nós fomos influenciados por ele, nós fomos motivados por ele, e a despeito de termos trabalhado pessoalmente pouco tempo, porque foram 2 anos, mas 15 anos sendo alimentado, pastoreado pelas páginas da revista, imprimem um ritmo diferente no nosso coração. Além disso, particularmente, eu tive a oportunidade de ser o editor da meditação dele também. Então, na meditação, a gente passa a conhecer um pouco mais a respeito da pessoa. Hoje tomba o soldado, mas hoje tomba um líder, mas os soldados que foram formados a partir daquilo que ele ensinou, daquilo que ele compartilhou, daquilo que ele ministrou, eles continuam. E nós continuaremos como pastores, fiéis ao chamado que o Senhor nos fez. Fiéis àquilo que ele nos ensinou por meio da revista Ministério. Nós continuaremos fiéis até que Cristo venha e até que nós possamos nos reunir como um grande exército, agora de salvos, perante o Senhor Jesus Cristo, nosso grande general. Muito obrigado, pastor Wellington. Poderíamos apresentar aqui muitas homenagens ao pastor Zinaldo. O pastor Márcio Nastrina enviou a mensagem, eu vou enviar para a família depois. Está aqui a mensagem que ele mandou. E ele fala do privilégio de ter aprendido com o pastor Zinaldo, ele foi associado do pastor Zinaldo na revista Ministério. Enviaria a mensagem dele depois, ele não pôde estar aqui, mas uma mensagem de carinho, de apreciação, descrevendo um pouquinho do estilo do pastor Zinaldo também. Ontem à noite eu recebi uma mensagem de uma irmã que assiste um ministério criado aí chamado Sala 57, não sei quantos conhecem, mas milhares de pessoas assistem. E o pastor Zinaldo, ele pregou algumas vezes lá, apresentou lição algumas vezes. E ela mandou uma linda mensagem, não só de liderança, mas de gente da igreja, que aprendeu a amá-lo, admirá-lo. E ela disse, quando morre um homem como esse, é um pedacinho da gente que morre também. Linda mensagem. Posso mandar para vocês. Mas nesse momento, então, devido um pouquinho da pressão do tempo, não nossa aqui, que a gente gostaria de ficar muito tempo, mas devido um pouquinho da pressão do tempo, dos horários que a gente tem que cumprir. Então, eu gostaria de chamar o pastor Kleber, que é primo, não conseguiu chegar. Tá bem. Ele gostaria de falar algumas palavras, mandou um recado. Então, eu quero chamar a Evelyn. Você fala pela família, pelos irmãos, vai aguentar. Então... Eu acho que a única vez que eu não fiquei nervosa de falar em público, eu estava dentro daquele tanque batismal com ele. Foi a única vez que eu não fiquei nervosa cantando.
Minha irmã me deu várias recomendações para falar, eu espero lembrar de todas. Escrevi algumas coisas para não esquecer. Primeiro, eu queria agradecer muito a presença de todos vocês, o amor de todos vocês, as orações de todos vocês. Não só vocês que estão aqui, mas quem está acompanhando a gente pela internet, os amigos e os familiares, os irmãos dele na Bahia, os sobrinhos, as primas, os primos. A gente se sente muito, muito, muito abraçado. Vocês falaram o currículo do meu pai, mas ele começou muito antes. Ele sempre falou que ele foi chamado dentro do ventre da minha avó. E os meus tios poderiam confirmar isso, porque desde criança ele pregava para os irmãos e eles não podiam rir, como a gente não podia rir no culto de casa também. E ele faz isso desde criancinha. Então, o nosso maior receio era ele não se recuperar o suficiente para continuar pregando, porque... Ai dele se ele não pregasse. Uma vez, um amigo me disse que só depois da morte do pai dele foi que ele entendeu que cada pessoa é única. Porque depois que o pai dele morreu, não há toque, cafuné ou abraço que se aproxime ao do pai dele. Nada vai ser próximo do abraço do nosso pai, nada. Não sei como é viver sem a existência de alguém como ele. Se vocês acham que ele era só um grande pastor, vocês não sabem da missa um terço. Como pai, ele foi um espetáculo. Defendia cada filha com unhas e dentes. Me deu problema até na faculdade, porque não gostou de como uma professora tinha me tratado. Acho que o pastor Carnassale participou disso também, que ele mandou um e-mail para o Carnassale e foi dureza resolver. Ele não media esforços, ia para onde quer que precisasse, por quem quer que fosse. Mandava e-mails perguntando se a gente comeu beterraba. Eu já acordei no susto com ele indo me dar um abraço enquanto eu dormia, porque eu estava muito chateadinha. E, na sequência do abraço, ele simplesmente foi embora. Ele pegou a estrada só para me abraçar. Como avô, eu jamais vou ser capaz de esquecer o olhar orgulhoso para cada um deles. A última frase que eu ouvi do meu pai foi falando para o meu filho mais velho o quanto ele é especial, né, filho? E ele já prometeu que ele nunca vai esquecer disso. Ele que sempre dizia que as avós é que estragavam, foi uma delícia assistir ele estragando cada um deles. Cada picolé antes do almoço, cada passo de balé vai ficar guardado na memória deles e na nossa. Como sogro, cada marmita de carne que ele comprava para um genro carnívoro numa casa vegana era uma demonstração de amor. Como marido, todos puderam testemunhar a parceria que durou quase 50 anos. Tinha um humor ranzinza, sem igual, e que eu lamento muito vocês não conhecerem tanto quanto a gente. Nos últimos meses, Deus conduziu a vida dele para se despedir. Andava sentindo muita saudade da família reunida, dos amigos, e foi aos poucos reencontrando cada um. O último fim de semana foi um presente de Deus. Ele estava radiante, contando histórias repetidas, rindo e se divertindo com as pérolas dos netos. Minha irmã me mandou um texto, que eu não sei se é dele, alguém colocou em algum lugar, né? Sua cabeça pode estar coroada de problemas espinhentos agora, mas ela usará uma coroa de estrelas. Quão desprezíveis parecerão nossos problemas e provações quando chegarmos ao céu. Pode estar tudo escuro agora, mas logo haverá luz. Tudo pode ser provação agora, mas em breve tudo será alegria. O que importa se ao anoitecer pode vir ao choro, quando a alegria vem pela manhã? Ontem, a Lili, a minha filha, me perguntou se lá no céu eu vou pular de alegria quando me reencontrar com ele. E eu disse que eu vou passar a eternidade pulando.
A resposta de Deus às milhares de orações não foi a que gostaríamos. Mas eu tenho certeza que Deus vai cuidar do nosso coração. Meu pai sempre dizia que se soubéssemos o final desde o princípio, pediríamos para sermos guiados exatamente da forma como estamos. Então, mãe, irmãs, meu marido, meus filhos, minha sobrinha, amigos queridos, que assim seja. Louvado seja Deus por quem Ele foi na nossa vida. Louvado seja Deus por esta família e pelo pastor Zinaldo. Conforme já foi mencionado mais de uma vez aqui, dia 9 de setembro, foi a festa de aniversário. Próximo aniversário na eternidade. Com muita festa, com Zinaldo, não mais com ferimento, mas com todo o esplendor e a glória da eternidade, ao lado de Deus e de vocês. Ele gostava muito de quarteto, de música, cantou muitas vezes uma música intitulada antiga, O Coração Não Se Turbe. É difícil o coração não ficar preocupado, angustiado, apertado neste momento. Mas fiquem com esta mensagem, O Coração Não Se Turbe. Quarteto, por gentileza. Zinaldo estava pronto? Estamos nós prontos? Pastor Edson, por gentileza, diga qual dos dois cemitérios será o sepultamento. Nós já vamos em seguida e, por gentileza, ore com a gente. Irmãos, nós temos uma dificuldade com o horário. O cemitério só aceita
os serviços até às 17 horas. Nós vamos então no cemitério novo para esse momento de sepultamento, ok? Nós não vamos ter tempo aqui de fazer toda uma passagem, porque já são 4h20 e pouquinhos, né? E a gente tinha que sair daqui no máximo às 16h30. Então vamos nos colocar em pé. Nós vamos nos despedir aqui com uma oração e reencontramos aqueles que forem até o cemitério para a despedida final do pastor Zinaldo. Incline a sua cabeça e vamos orar a Deus. Querido Pai, o nosso coração está triste, a nossa alma está sangrando, mas fica o legado de um homem que te serviu todos os dias da sua vida. Certamente um homem que não era perfeito, mas um homem que se entregava ao Senhor. Um homem que testemunhava, um homem que escrevia, um homem que falava, um homem que cantava e um homem que orava. Ele foi um exemplo como pai, como esposo, como pastor, como editor, que o seu legado possa trazer motivação para cada um de nós, para vivermos uma vida com o Senhor e um dia estarmos no lar celestial. Pai, consola os corações aflitos. Abrace a irmã Lenice, as suas filhas, os netos, os demais familiares. Que o teu poder possa curar os corações. Que o bálsamo de Gilead possa trazer conforto a esta família que sofre. Esteja conosco, Senhor. Esperamos ver em breve o pastor Zinaldo no lar celestial. É só um pouquinho mais. Em nome de Jesus eu oro. Amém.